Hoje eu vou mostrar para vocês um pouco sobre a ceratite fúngica. Eu sou Thiago, eu sou médico oftalmologista aqui em Belo Horizonte e vou trazer para você um pouco sobre a infecção causada na córnea pelos fungos. Das ceratites que podem acometer a córnea, a ceratite por fungo é muito pouco frequente. Ainda bem, porque ela normalmente é uma ceratite grave, ela pode ter um acometimento ocular grave. Pelo fungo, tem uma característica de ter uma penetração da córnea ativamente. Então ele pode causar por penetração, ainda que não exista um trauma muito extenso na córnea, ele pode penetrar a córnea e causar uma infecção intraocular. E geralmente tem uma demora na descoberta da infecção e quando ela é descoberta, às vezes a extensão da lesão é muito grande. E essa demora na descoberta, muito se faz em função da característica do desenvolvimento dos fungos. Os vírus, as bactérias, os outros organismos vivos têm a velocidade muito grande de replicação e o fungo é mais lento. O fungo desenvolve mais insidioso e ele vai penetrando os tecidos oculares, isso daí pode ser muito grave. Então assim, normalmente a pessoa que é acometida por infecção fúngica tem uma característica muito específica e que deve ser levada em consideração em todo trauma ocular que acontece com vegetais. Então uma folha de qualquer vegetal, o trauma no olho pode causar uma ceratite fúngica, está muito associado com trauma vegetal no olho. E pacientes que têm infecções muito graves, então um exemplo no nosso meio é a presença da infecção pelo vírus HIV, submetido a uma enorme imunossupressão, pode favorecer a infecção fúngica. Se a pessoa está usando antibióticos com frequência e tem uma baixa da flora bacteriana local, pode propiciar o desenvolvimento também do fungo. Cirurgias muito grandes no olho e uma outra causa frequente são os viciados em drogas. Paciente viciado em droga pesada está propenso demais à infecção na córnea pelos fungos. São diversos tipos de fungos que seria impossível citar aqui para você o nome de todos, mas a gente tem algumas características e não seria possível citar todos os nomes. Um dos fungos mais prevalentes são os fungos filamentosos. E dentro dos fungos filamentosos, um tipo mais comum é o fusarium. Mas tem aspergilos, tem vários outros, centenas de outros tipos de espécies de fungos. Mas o fusarium tem um título principal aí e está muito relacionado justamente ao trauma vegetal, que eu te falei, a climas muito quentes, a regiões mais quentes. E uma infecção fúngica de alta prevalência no nosso meio. O outro tipo de fungo, de outra classe, sem ser os fungos filamentosos, são os fungos leveduriformes. E quem ganha protagonismo é o fungo cândida. Então, geralmente, o fungo cândida, ele atinge os olhos de pessoas previamente doentes, com doenças graves, doenças sistêmicas. Isso daí pode favorecer a infecção fúngica pelos fungos leveduriformes. Quando tem a úlcera por agente infeccioso suspeito de ser fungo, tem que ser feito uma coleta do material na região da úlcera e essa coleta a gente manda ela para um laboratório onde vai ser feita uma coloração específica. No caso de fungo, usa uma coloração de Gienza, Iacridina e Orange. E põe crescer esse fungo em vários meios de cultura. Um meio muito usado para crescimento de fungo é o Brain Heart Infusion, né? Que é a infusão coração-cérebro. E esses fungos são identificados ali e o tratamento ele é muito direcionado ao agente causador. Então por isso que a gente tem essa importância de distinguir entre um tipo e outro, dentre esses modelos que eu citei, porque o tratamento vai ser individualizado. E o nível de comprometimento ocular tem que ser avaliado, que vai determinar aí qual que vai ser o tratamento para cada pessoa. Esse vídeo aqui ele tem um caráter educacional, informativo, de levar um pouco mais informação sobre ceratites, sobretudo as ceratites fúngicas,
Mas o tratamento médico ele tem que ser totalmente individualizado pelos potenciais riscos de danos ao olho e a grande chance do tratamento adequado resolver o problema. Então é obrigatório, na suspeita de ceratite fúngica, procurar um serviço de oftalmologia. Se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, eu vou te convidar para se inscrever, deixa seu like, ativa o sininho para ajudar que mais pessoas possam ver sobre o tema de oftalmologia. Se você tem alguma experiência também com esse assunto da ceratite fúngica, deixa aqui no comentário. E se você quiser saber um pouco mais sobre esse assunto, procura no meu canal. Aqui embaixo você vai encontrar links te direcionando para vários temas relacionados à ceratite fúngica. A gente se encontra no próximo vídeo. Um abraço e até lá!